Olá, boa noite, Rolly. Bem-vindo ao Conversas ao Sul. Um enorme abraço aí para Moçambique. Ouvimos esta noite um dos teus temas mais conhecidos, aquele que é quase um hino. Qualquer show teu tem que ter este um toque. É uma forma de matarmos as saudades das saídas à noite, de podermos trocar aquele olhar malandro ou com futuro amor, quem sabe? Boa noite, David. É um grande prazer estar aqui contigo. Prazer é meu. E boa noite a toda a gente aí em casa. Um toque é cartão de visita mesmo. É aquela música que em nenhum sítio que eu possa lá estar não pode tocar. Tem que tocar sempre. Tem que tocar sempre um toque. Então, é mesmo... Está a ser um bocado complicado agora por causa da pandemia. Exato. Então, as pessoas quando ouvem um toque sentem-se presente um do outro e sentem um toque do balançar da música. 2020 ficou marcado por o lançamento deste teu primeiro disco de originais, este Pensamentos. Porquê que é este nome que está ligado também a este momento estranho que o mundo está a atravessar com esta pandemia que nos deixa mais afastados? Porquê este nome? Porque o álbum chama-se Pensamentos. O álbum chama-se Pensamentos porque em cada faixa do álbum eu estou a retratar diferentes histórias e como eu podia abordar as diferentes situações do álbum. E dei mesmo o título de Pensamentos e pelo tipo de música, por causa da situação atual do mundo, né? Não podemos estar constantemente abraçados um com o outro, mas dá para ouvir uma boa música calmamente. Então é por isso mesmo que é Pensamentos, assim no mercado do ano. Tu és daqueles artistas que não para, como disseste aliás numa entrevista, um bom beat, um bom ambiente de trabalho e vamos a isto, a música nasce. Já lançaste algumas pistas sobre o teu próximo álbum, bons beats já sabemos que não vão faltar. O que é que podemos esperar deste disco? Esperemos sempre que seja para breve. Do futuro disco, vamos esperar música muito mais... com muito, bom, muito mais balanço. Música para balada mesmo. Um bocado semelhante a um toque. E há por qual o passado foi muito parado. Então este aqui mesmo é para... é para ver se... voltamos depois desse todo momento calmo, com muita agitação. Esperemos que sim, Rolly. Muito obrigado por estares esta noite connosco. Um grande abraço e obrigado por partilhares a tua música, apesar da distância com os Diodora Band. É sempre bom rever-te. Um grande abraço. Obrigado, Rolly. Muito obrigado. Obrigado eu. É sempre um prazer estar convosco e estamos juntos. Estamos sim, senhor. Muito obrigado. Um grande abraço, Rolly.